E aí, família, beleza? Aqui quem fala é o Baixa Memória. E eu sou a Haru e seja muito bem-vindo a mais um Chapi aqui no Toyzeira. Ó, seguinte, eu não sei o que tá acontecendo, porque o Cauêzinho está agora com esse chapeuzinho aqui. Eu acho que eu vou cozinhar alguma coisa, mas não sei o que eu vou cozinhar. Estamos aqui no Masterchef de Slime. Olha só, maravilhoso reality. Você sabe que eu gosto de comer. Será que a gente vai conseguir comer hoje? Eu quero comer pelo menos algum docinho, né? Mas eu acho que é só de brincar, Cauê, é só de brincar. Mas como é que vai ser esse Masterchef? Explica pra mim. É um Masterchef de Slime. Nós passamos por toda uma etapa de seleção e hoje estamos aqui. Conseguimos concluir. Deixa eu fazer. Então, bora ver. Senhoras e senhores, bonecos e bonecas, brinquedos e bichinhos dessa internet, sejam muito bem-vindos à grande final do nosso show, o Masterchef Slime. Hoje nós vamos descobrir quem levará os prêmios em dinheiro, estoque de doces e slime vitalício, além do merecido título de grande fabricante de slime. Quem será o vencedor, Haru ou Cauê? Pode deixar a sua torcida para os nossos finalistas aí nos comentários, que hoje o programa promete grandes emoções. Nossos finalistas conseguiram superar 16 participantes ao longo da competição. E agora só falta a etapa final. A prova de hoje vai testar a habilidade de Haru e Cauê na arte de pirulitos de slime. Eles precisam criar receitas especiais para a base e decoração dos pirulitos, usando os nossos acessórios especiais e exclusivos para a fabricação. Para me ajudar na missão de eleger o finalista e brincar com as delícias que a dupla vai preparar, os nossos jurados convidados de hoje são Buzz Lightyear, personalidade dos cinemas, mundo dos brinquedos, infinito e além. E a jovem seguidora da Lua, conhecida por seus grandes sentimentos, Hanazuki. Muito obrigada pela presença de vocês. Preparados para se deliciarem hoje com as criações dos finalistas? Muito, Herzinha, muito mesmo. Obrigado pelo convite. Eu mal posso esperar pela degustação dos doces. Com certeza não será uma tarefa fácil escolher o vencedor. Haru e Cauê provaram que são muito bons e entendem muito sobre a arte do slime. Independente do resultado, os dois saem daqui hoje como grandes fabricantes. Vamos começar a prova? Por favor, finalistas, aproximem-se das bancadas. Preparados para a etapa final do nosso programa? Pô, eu tô muito feliz porque eu e a Haru, a gente tá na final e eu tenho certeza que a gente vai fazer uma boa prova. Ah, com certeza! Nossa, foi um grande caminho até aqui. Então, vamos honrar aí o nosso percurso e de virar grandes Masterchefs de slime. Tomara que o dia que eu sei, cara, ser o Masterchef, eu ganho prêmio, eu vou fazer slime pro mundo. Tem uma ideia muito legal aqui, muito bacana. Fala. Eu acho que como a gente chegou até aqui, acho que quem ganhasse podia dividir o prêmio com o outro, porque isso é fofo. Então, mas Haru, sabe o que é? É porque você sabe que o Baixa Memória é bom, né? O Cauêzinho aqui vai ganhar. Mas a gente pode pensar, vamos fazer a prova, a gente pensa aí no final. Pensa no final, olha só, esse menino não tem medo de perder não, né? Então, depois a gente pensa melhor, mas tá bom. Eu acho que a gente podia dividir, ia ser muito mais bonitinho, o poder da amizade, entendeu? Vai, peraí, vai, tá bom, mas ó, se você ganhar, você tem que dividir também. Também, Então tá vai. certo. Tá, fechou. Então, vamos começar a nossa prova. Simbora. Muito bem, assim que eu gosto. Vamos começar então. Vocês têm meia hora no relógio para concluir a prova, incluindo a embalagem dos pirulitos e a apresentação das criações. A prova começa em 3, 2, 1, valendo! Vai, pera, eu vou tentar fazer alguma coisa. Ai, meu Deus do céu, Cauê, eu vou devagar, calma. Temos aqui cola e o primeiro tem que ser cola, não lembro a receita. Ai, meu Deus do céu. Acho que o Cauê pode levar a melhor nesta. Ele já mostrou que é muito bom e deixa o slime bem gostoso. E ao mesmo tempo, mais firme. Concordo, mas a Haru venceu 3 provas ao longo do programa com a sua receita secreta de família para a base do slime. Eu quero saber como eles vão fazer para o palito segurar o slime. E aí que o bicho vai pegar. Eu vou colocar aqui no meu pratinho. Eu vou fazer bem pouquinho. Vou fazer 2. Porque aí se uma não ficar boa, tem outra. Ótima estratégia, vou Caraca, respeito. Tá bom, voltando. Tá, agora, pegar meu palitinho de médico. O que é pra fazer? Vamos lá. Peraí, tem que seguir a receita da slime. Cola, tem a cola, tem o cola, ativador, tem o glitter, tem a tinta, tem muitas coisas pra colocar ainda. Vamos lá. Olha, tá copiando a minha receita de família. Não, então eu tenho que pegar o ativador agora. Eu sabia que era pra pegar o ativador. Esse é o ativador? Tá com cheirinho de ativador, não. Não tem cheiro de ativador. O meu é gotinha por gotinha. E aqui é fabricação industrial, meu filho. Não tem essa, não. 2. Ó, perfeito. 5 gotinhas de muito amor e carinho. E o que tá virando aqui? O seu tá mais legal.
vai. Não, pera, mais rápido. E aí, família, ó, vocês podem decidir nos comentários quem que você acha que vai ganhar aí. Time Haru! Hashtag Time Cauê. Nossa, meu Deus, tá ficando muito ruim, meu. Ai, meu Deus. Deixa eu botar um pouquinho mais. Ela ficou dura, mas ela não desgrudou do negócio aqui. A receita de família não está dando certo. Tá ficando bom. Ficar com a carinha de comida ainda, né? Tem que ficar com carinha de comida? Que a gente tem que fazer um pirulito de slime. Não tá virando slime, não. A minha tá virando mais smiles aqui. Não tá virando slime não, cara. E não, meu slime não tá nem colorido. Eu vou botar uma corzinha, mesmo que ficar ruim, pelo menos tem uma corzinha bonitinha. Agora, ó, tá colorido. Colorido. Ai, meu Deus. Ó, tá ficando mais ou menos com cara de slime. Eu acho que só tá grudando. É, tá grudando ainda. Vou deixar essa daqui descansando. Nossa, tá grudando. Eu acho que esse ativador tá mais grudando do que ativando. Exato. Eu acho que ele tá desativando. É um desativador. Xiii, como começou a desandar o negócio. A pressão da final bateu, galera. É assim que eu gosto. Tem que ser com emoção. Ô, louco meu. E aí, Cauê, me conta o que você está preparando aí para a prova. Ó, então, eu tô preparando um slime um pouco diferente. Esse slime eu prometo que vai ser... Slime diferente. Ele vai ser o mais legal que vocês vão ver, tá? Vai ficar bom. Ó. Tá com cara de slime. Muito bom. E vai dar tempo para fazer tudo isso? Já decidiu se é neon ou com glitter? Então, o meu vai ser neon aqui, porque ele tá um verde neon, eu acho. Como é que tem glitter? Tem glitter. Tem glitter ali, eu vou pegar. também tem glitter. Eu vou pegar glitter. Não tem meu glitter. Glitter. Mas tudo bem, eu posso... Pode ficar com glitter, não Ah, tem problema. mas eu vou botar no outro. Esse daqui vai ficar no outro ali, ó. Nossa, galera, ó. O meu já tá desgrudando, ó. Só vou falar pra vocês. Minha doce Haru, qual é o cardápio de hoje? Ó, hoje nós temos aqui uma slime cor-de-rosa que é um pouquinho mais molinha. E nós temos uma slime branquinha que eu vou colocar um ingrediente especial da minha receita de família de slime. Vai apostar na segurança então? Com medo de arriscar? Não é medo de arriscar coisíssima nenhuma, Buzz. Porque pra gente conseguir arriscar no clássico, a gente tem que ter muita confiança nele, né? Então é isso aí. E a decoração vai ser de neon ou glitter ou alguma criação nova? É uma criação nova maravilhosa. Ô, Buzz, você pegou um pouquinho da minha slime? Você roubou slime? Não Você tem certeza? tenho, não peguei. Cinco minutos, pessoal! Faltam 5 minutos para terminar a prova! Já é hora de começar a finalizar e preparar as embalagens! 5 minutos! Ai, meu Deus, corre. O meu tá chegando, ó. Tá mais ou menos, meu. Ah, mas tá bom. Calma, eu tenho que fazer a apresentação. Vou colocar um glitter. Nossa, eu pior que... Não... Quer? Pouquinho. Tá bom. Bora continuar agora. Eu vou deixar... Nossa, mano, não apareceu. Caiu no chão! Não! A vigilância sanitária vai vir atrás de você. Sua comida caiu no chão. Eu vou fazer um velório pra ele. É, merece o like, né, gente? Essa pobre slime merecia seu like mesmo. Cauê, vai logo para a embalagem que o tempo está acabando. Ai, meu Deus, Buzz, eu não tô entendendo. Não tenho mais nada. Ele morreu. Eu não sei mais o que fazer, cara. Faz outra, corre. Ai, meu Deus do céu. Vou fazer outra. Aí eu vou gastar tudo. Haru, você não acha que essa apresentação tá meio simples demais? Aproveite que ainda dá tempo pra melhorar, querida. Ih, tem que pensar em alguma coisa. Pensa. 30 segundos! Vai, Cauê! Tem que lacrar a embalagem agora! Ai, meu Deus. 30 segundos. Eu tô fazendo outra. Meu Deus. Vai dar tempo. Colocar a forminha no pirulito. Ai, meu Deus. Tá caindo. Tem que colocar na embalagem. Ai, meu Deus. Nossa. Tá indo. Deu certo. Pera, eu não tenho palitinho. Pera. Eu acho que tá ficando bom. Meu pirulito não cabe na embalagem. Haru, eu acho que deu ruim pra mim. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que eu consigo. Coloca mais. Joga tudo aí. Vai, tá terminando. Falta poucos segundos. Ai, meu Deus. Tá bom. Ai, eu coloquei toda. 5, 4, bora, Cauê! 3, 2, 1, acabou! Mãos longe da bancada!
coloca aqui quem venceu na sua opinião e também se inscreve aqui no canal, compartilha todas as nossas playlists, porque merece, né, Cauê? Merece, olha, realmente... Ele tá vivo aqui ainda, meu amigo. Muito bem, vocês terminaram a nossa última prova do programa. Parabéns, Haru e Cauê! Agora nós vamos avaliar cada um. Vamos começar por ordem alfabética, então, primeiro Cauê. Como você apresenta o seu prato, Cauê? Então, Buzz, eu acho que o meu prato, ele é uma releitura de um pirulito desconstruído, né? Que ele não tá construído, né? Porque ele morreu enquanto tava, né, aqui fazendo... Mas tá bom. Eu acho que tá um bom, né, um bom ingrediente, eu usei bastante coisa legal, eu acho que eu dei o meu melhor e vamos lá. Muito interessante, mas vou ter que ver com a base interestelar para ver se isso é um pirulito ou não. Mas, Cauê, boa sorte. Mas apesar de tudo, a cor até ficou interessante. Mas como você chegou nela, Cauê? Então, eu juntei várias coisas, Hannah, você não tá entendendo. Eu botei um pouco de neon, você percebeu uma cor neon, né? Tá bem viva. E eu tentei mesclar ela com uma cor, sabe? Um amarelo, misturando, sabe? E aí eu cheguei nesta cor. Óbvio que foi anos de pesquisas, eu fiquei muito tempo pra criar essa cor. E eu acho que o meu prato tá perfeito, né? Tá lindo. Então, muito bem. Parabéns pela execução. Mais ou menos. Obrigado, Hannah. Haru, agora é sua vez. Oi, Haru. Me explica a sua criação. Ah, essa daqui é uma receita de família maravilhosa, passada por gerações e gerações aqui da família Haru. Senhor Haru já fazia muitos pirulitos de slime, senhora Haru também fazia, agora eu faço também, ó. Pirulitos de slime maravilhosos que cabem na embalagem, muito bonitinho. Estou muito orgulhosa da minha criação. Estou encantada por esse pirulito. Além de lindo, a textura parece realmente com slime de família. Muito bom, Haru. Te amo. Oh, muito obrigada, tá uma delícia, eu acho. Esse aqui eu tenho certeza que ficou muito bom. Pois é, né? Você com certeza gostou muito, porque passou fora bolo na minha receitinha. Tá bom, eu admito que passei sim, mas só porque ele estava muito bom. E eu nem estraguei nada. Foi um creme perfeito. Foi perfeitíssimo, com certeza. Ninguém percebeu, Buzz. Ah, mas então você já provou, né? Então você gostou da minha receita clássica de família? Bastante. Você fez um ótimo trabalho. Muito bem, vocês conseguiram terminar a prova a tempo. Quase, eu acho, né, Cauê? Bom, os nossos jurados convidados estão bem satisfeitos, eu acho. Agora é a minha vez de brincar com as receitas e eu vou fazer isso enquanto nós decidimos quem será o vencedor. Finalistas, por favor, podem ir para a salinha enquanto nós vamos conversar um pouquinho. Nossa, Haru, foi muito difícil conseguir fazer essa prova, mas graças a Deus a gente conseguiu terminar. Finalmente conseguimos. Eu achei que não ia dar naquele meio lá. Falei, ih, não vai virar slime não. Aí E virou. será que eles aceitaram o meu prato? Aceitou sim. Ah, aliás, tá de pé aquele combinado lá? Agora tá de pé, né? Porque Que a gente divide a o meu slime. prato, né, não tá tão bom. Aí a gente pode dividir, né? Ah, Porque, mas cara... se tivesse bom, você não ia aceitar, era isso? Olha só que tive que te ver. Não é isso que eu falei. Acho que ficou difícil pra gente agora, hein? Os dois fizeram um ótimo trabalho, mas alguém precisa sair vencendo aqui. Concordo, foram muito bem mesmo. Mas confesso que o pirulito do Cauê me deixou um pouco confuso. Mas eu ainda prefiro o clássico feito pela tão maravilhosa Haru. Sim, eu amei o da Haru, tá muito agradável. Então o que vai ser? Cauê ou Haru? Agora que já está decidido, vamos chamá-los de volta para um anúncio de quem será o Masterchef Slime. Haru e Cauê podem voltar. Cauê e Haru, como falei antes, vocês já são campeões só por estarem aqui e terem enfrentado todas as provas. A gente sabe que o caminho foi gostoso, mas não foi nada fácil. Mesmo assim, a gente precisa ter um vencedor. E um de vocês se mostrou mais preparado para carregar o título de Masterchef Slime. Será que foi o Cauê com a sua... que será isso, não é mesmo? Bom, ou a Haru, que apostou na clássica receita de slime de família. E o grande vencedor do nosso concurso de fabricantes de slime é você, Haru! Tudo bem, tranquilo. Ô, Cauê, não tá de pé aquele negócio lá que a gente falou? É verdade, tá de pé, galera. Verdade. É verdade. Nossa. Tá vendo? Tá vendo? Uhul, Yay! ganhamos! Poxa, que bonito, pessoal! Isso é muito inspirador! Parabéns pela
pela ideia e parabéns pelo título, Haru! E você que está assistindo o nosso vídeo, muito obrigada pela sua companhia durante a nossa temporada. Espero que tenha sido tão divertido pra você quanto foi pra gente. Nos vemos na próxima temporada, quando escolhermos mais um MasterChef Slime. Até mais, gente! Tchau, tchau! E aí, meu povo, vocês curtiram o episódio de hoje? Não foi fácil a nossa trajetória e a nossa competição foi super acirrada, mas estamos aqui, dividindo o nosso prêmio maravilhosamente bem. E se você gostou desse vídeo, não esquece de dar o seu like e compartilhar pra todas as pessoas que você conhece. E dá um tchau nele. Ele vale sua inscrição. Cara, Vamos dar um nome pra ele? Acho que as pessoas podem colocar nos comentários um nominho pra ele. ele quer que você se inscreva. Eu te amo, cara. Eu te amo, Valentim. Tchau. Eu te amo, cara. Eu te amo. Então, galera, se inscreve no canal, porque ele está pedindo. E até o próximo vídeo.